Tem pelo menos alguém gravando. Ah, deve ter. Na Globo? É, deve ser na Globo. Se já começou os jogos na Globo, sim. Só que eu não vou postar na internet não, só vou mandar pra minha mãe depois. Pois sim, olha o estojo de que eu não comprei o suco de laranja. Parece não, mano. É. É bonito, a minha é só um monte de bebida.